Olá, rubro-negros pelo mundo, meu nome é Cícero Andrade, eu sou flamenguista em Portugal. E no vídeo de hoje, Sampaoli gera muito desconforto no ninho do urubu. Landim já escolheu o sucessor? O que falta para a renovação de Everton Ribeiro? Desde quando Dorival não vence o Flamengo? E torcida planeja grande protesto para hoje. Roda a vinheta. Se você chegou agora nesse vídeo, curta, compartilhe, divida com seus amigos. Não deixe de se inscrever no canal. Se inscreva no canal Flamenguista em Portugal. O canal Flamenguista em Portugal é um canal português. É o maior canal independente de clubes de Portugal. Não é um canal do esporte, não é do Benfica, não é do Porto, é o canal Flamenguista em Portugal. E faça o Flamengo cada vez maior aqui em Portugal, além de acionar o sininho para receber notificações sobre os vídeos diários que fazemos sobre o Mengão, suas repercussões em Portugal e na Europa de uma forma geral. Se você quiser saber notícias provenientes do exterior em relação ao Flamengo, você sabe primeiro, melhor e com mais profundidade. Aqui no canal Flamenguista em Portugal. Vamos lá, galera, muita coisa para a gente falar no vídeo de hoje. O Mengão, infelizmente, arde em crise em função da incompetência dos seus dirigentes. A gente tem hoje um jogo contra o São Paulo pelo Campeonato Brasileiro. Vou dizer uma coisa para vocês: o Botafogo realmente, meus amigos, vai ser difícil de segurar, né? O Botafogo é a antítese do Flamengo em termos de profissionalismo no departamento de futebol. O Botafogo, na hora de contratar o Luiz Castro, ao invés de fazer como o Flamengo faria quando ele disse que não estaria disponível naquele momento, o Botafogo esperou por 5 meses o Luiz Castro com o técnico interino. Vocês lembram, né? Na hora de contratar, da possibilidade de trazer a volta do Jorge Jesus, o Rodolfo Landim disse que só podia esperar uma semana e não um mês, né? E aí trouxe essa M do Sampaoli para dirigir o Flamengo. E aí eles esperaram, trouxeram o Luiz Castro e parece que contrataram um treinador que consegue aí dar sequência ao trabalho do Luiz Castro. Vocês lembram quando saiu o Jorge Jesus, que trouxeram um estagiário de treinador, o Domenech Torrent? É a diferença entre os dois clubes nesse momento, já que o Botafogo tem uma gestão profissional. Não é à toa que ele caminha passos largos aí a possibilidade de conseguir a conquista de um campeonato brasileiro que eles não ganham desde de 1995. Mas ainda dá, hein? Ainda dá. Se o Flamengo for no minimamente organizado e trouxer um técnico que possa aí colocar o time do Flamengo para jogar a Flamengo, eu acho que ainda dá. Mas, meus amigos, hoje, depois de picharem o muro, depois de fazerem protestos na chegada dos jogadores, depois de fazerem protestos no Paraguai, parece que a torcida do Flamengo prepara um grande protesto hoje no Maracanã, né? E, segundo a apuração da reportagem do site do Coluna do Fla, torcedores do Flamengo se mobilizam para cobrar o time na chegada do Maracanã nesta noite de domingo. A ideia é atacar pipoca, ovos e tomate no ônibus que levará os jogadores até o estádio. Lembrando que no sábado, os muros do Ninho do Urubu foram pichados em tom de protesto, principalmente a diretoria do Flamengo. Dizeres como fora Landim, SAF não, Landim safado, Landim fascista, xenofobia do Landim, Mengão é povão, estavam escritos lá no muro do Ninho do Urubu. Rapidamente, funcionários trabalharam para pintar o mundo e apagar as manifestações feitas por torcedores do Flamengo. Meus amigos, que velocidade, hein? Que velocidade para resolver o problema do muro. Por que é que o Landim não tem mesmo a velocidade para resolver o problema do time? Né? Será porque o nome dele estava ali escrito com várias acusações? É impressionante a velocidade que se pintou aquele muro.
né? O presidente Rodolfo Landim deve ter ordenado imediatamente ali para ver o nome dele ali, sem ser pintado. Parece que ele só age quando realmente batem nele de alguma forma, né? Não fisicamente, mas cobram dele de alguma forma. É importante frisar que a gota d'água para a impaciência da torcida foi a eliminação na Copa Libertadores da América. Ou seja, meus amigos, hoje tem protesto na chegada dos jogadores e, naturalmente, na arquibancada também. Hoje tem um anticlímax, meus amigos, que é a volta do treinador campeão, a volta de um ídolo rubro-negro, Dorival Júnior, que o Landim quis mandar embora, que o Landim quis mandar embora. Ele estará no Maracanã e será ovacionado pela torcida rubro-negra, será cumprimentado pelos jogadores e um anticlímax se acontecerá no estádio do Maracanã hoje. Porém, a gente pode ficar tranquilo, porque o Dorival, como treinador, há muito tempo não vence o Flamengo. É isso mesmo. O Dorival, ele joga muito vestindo a camisa do Flamengo e deu dois títulos. Depois de uma passagem tenebrosa de mais um treinador totalmente inadequado para o Flamengo, que foi o Paulo Souza, o Dorival tirou o time do chão e fez o time ir para a ponta, e fez o time ser campeão da Copa do Brasil, campeão da Libertadores da América com uma extrema facilidade. Só não foi brasileiro porque o Flamengo já estava eliminado quando o Dorival chegou. Dorival não vence com o Flamengo como técnico desde 2009, né? Dorival Júnior enfrentou o Flamengo por Ceará, Atlético Paranaense, Santos, Palmeiras, Vasco, Internacional e Santos. Nessas últimas 13 vezes que o clube se encontrou com ex-treinador, o treinador não venceu nenhuma. Nas últimas 13 vezes que o Dorival jogou contra o Flamengo não venceu nenhuma. Perdeu, o Dorival não venceu nenhuma. Perdeu 4 e empatou 9 vezes. A última derrota aconteceu em 2009, na sua passagem pelo Vasco, quando o mais querido perdeu por 2-0 no Campeonato Carioca. Retrospecto do Flamengo contra o Dorival desde 2019. 13 jogos, 4 vitórias do Flamengo, 9 empates contra o time do Dorival e 0 derrotas, aproveitamento de 53%. 0,8%. Dorival treinou o Flamengo em três oportunidades: 12, 13, 18 e 22. Todas ele foi muito bem, especialmente a última vez, né? O treinador realizou 92 jogos oficiais pelo clube, por Campeonato Brasileiro, Carioca, além de ter conquistado os títulos da Libertadores e da Copa do Brasil em 2022. O Fla é o segundo time que Dorival mais treinou na carreira, perdendo apenas para o Santos. 92 jogos, 48 vitórias, 23 empates e 21 derrotas, com aproveitamento de 60,5%. Em todas as passagens, né? O Dorival, na passagem de 2022, se você tirar ali os 4 últimos jogos de férias do Flamengo, depois da conquista dos títulos, o desempenho do Dorival ali em 2022 é quase de 71%. O Flamengo entra em campo nesse domingo, dia 13, com a missão de continuar mantendo a invencibilidade contra o Dorival Júnior. Treinador do São Paulo visita o rubro-negro amanhã, hoje, no Maracanã, né? Meus amigos, eu vou dizer uma coisa para vocês, né? Eu tenho certeza absoluta que, se houvesse uma certa competência e se o futebol do Flamengo não fosse o brinquedinho do presidente Rodolfo Landim, com o Dorival em 2023, uns 3, 4 títulos a gente já teria conquistado, né? E o Flamengo estaria na Libertadores, estaria na final da Libertadores no Maracanã, né? O futebol tem uma caixinha de surpresa, mas, infelizmente, a maior burrada que um presidente do Flamengo já fez foi demitir o Dorival e trazer o tal do Vitor Pereira, porque tem grife, né? E acho que a torcida do Flamengo está acordando para ver que o presidente do Flamengo é um verdadeiro amador no que se diz respeito aí a dirigir o futebol do Flamengo. Queria saber de você. Você gosta do Rodolfo Landim como presidente do Flamengo? Escreva aqui nos comentários, a sua participação é muito importante. Meus amigos, renovação de Everton Ribeiro, hein? Everton Ribeiro
está conversando com a diretoria do Flamengo para a renovação. Tem gente que não gosta de craque, né? E tem gente que não gosta que o Everton Ribeiro possa renovar com o Flamengo. O Flamengo vive um impasse sobre a renovação do Everton Ribeiro. O contrato termina no final da temporada. O torcedores.com apurou que o novo vínculo precisa apenas da assinatura do jogador para ser renovado. O Flamengo deseja estender a permanência dele, mas o staff do capitão rubro-negro não concordou com os termos prestados. Duas fontes ligadas ao departamento de futebol informaram aos torcedores que as exigências foram aceitas pelo presidente Rodolfo Landim. Estavam pré-acordadas entre os interessados: salários, bonificações, prêmios e tempo de contrato. A princípio, o Flamengo sinaliza com um contrato até 2024. Além disso, o acordo prevê a extensão do vínculo por mais uma temporada de forma automática. Porém, o aditivo só será acionado se o atleta cumprir um número determinado de jogos. Ainda segundo apurou a reportagem, a renovação automática é o que justamente trava a sequência das conversas. Uma nova rodada de negociações deve acontecer nos próximos dias a fim de sacramentar ou não a permanência do atleta. Ou seja, primeiro o 2024, ok, e 2025, desde que o Everton Ribeiro jogasse 65% das partidas na equipe em 2024, né, a renovação seria automática. Porém, o staff do capitão rubro-negro, capitaneado pelo empresário Carlos Eduardo Batista, pediu o último encontro que a cláusula fosse modificada para 45% dos jogos. A exigência do agente é considerada inviável pela diretoria. Não, acho que tem que ser 65% mesmo. A negociação se arrasta em maio e já virou uma novela. Agora o clube busca um denominador comum a fim de manter o ídolo por mais uma temporada. Meus amigos, escreva aqui. Você gostaria da renovação do Everton Ribeiro? Eu vou te dizer, é um dos melhores jogadores do Brasil, né? É um jogador que trouxe muitos títulos e, quando escalado adequadamente, como fez o Dorival, ele é um jogador de seleção brasileira. Então, para mim, independente da sua opinião, e eu respeito muito a sua opinião, mas para mim, a renovação tem que acontecer. Meus amigos, parece que o Landim já começa aí a escolher um nome para sua sucessão. É isso mesmo, meus amigos. Os nomes que dizem na imprensa até agora são nomes terríveis, na minha opinião. O tal do BAP, meus amigos, uma das pessoas mais, como é que eu posso falar aqui, mais indesejadas, posso dizer assim, mais questionadas do universo rubro-negro, né? E o outro é o vice-presidente de futebol do Flamengo, que foi acusado de... Vice-presidente de futebol, não. Vice-presidente geral do Flamengo, filho do presidente, né, Dunche de Abrantes, que vendeu o Zico para o Udinese, e que parece que tem um perfil falso aí, ou dizem, ou é acusado, melhor dizendo, que tem um perfil falso, que no Twitter foi acusado, parece que isso aí está sendo julgado ainda. Então, surge um novo nome, e eu vou dizer para vocês, né? Esse novo nome me agrada muito mais que os outros dois, porque esse cara faz um bom trabalho, né? Diz o Anselmo Góes, tá? Flamengo, no Flamengo a política ferve, um novo nome surge como futuro para a disputa do presidente. O indicado encaparia a ideia de Rodolfo Landim criar uma SAF no Rubro Negro. Maurício Gomes de Matos, responsável... Esse Maurício Gomes de Matos, pessoal, ele é o cara que cuida do projeto dos consulados e das embaixadas espalhadas pelo mundo. Esse cara é povo. Esse cara não fica escondido. Ele põe a cara, ele viaja o mundo inteiro, todas as cidades do mundo, e conversa com os torcedores e dá importância aos torcedores que estão fora do país e fora do Rio de Janeiro, né? É que o advogado passou a ser o preferido de Rodolfo Landim para a sucessão como presidente. A eleição acontece no final de 2024. O indicado encamparia a ideia de Landim de criar a SAF rubro-negra. Maurício Gomes de Matos, desses nomes da situação que foram apresentados, e o Anselmo Góes agora traz o nome, esse nome, para mim, é melhor disparado do que o tal do BAP e do que o tal
lá do Duche de Abranches, meus amigos, sinceramente, na minha opinião. Mas, meus amigos, o grande problema atual do Flamengo dentro de campo se chama Jorge Sampaoli, né? Só Sampaoli, para mim, é um morto-vivo na direção do time do Flamengo. É porque o Landim é teimoso, o Landim é um presidente mimado, é um presidente, né, que gosta de colocar as suas convicções baseadas no seu achismo. E aí, meus amigos, o que se diz lá no Ninho do Urubu é o seguinte: dono de uma conduta bastante controversa, Jorge Sampaoli não é unanimidade no Flamengo. Além do comportamento avaliado como frio e pouco paternalismo não, né? Pouca conversa, o argentino não deixa de ser questionado entre os cartolas do clube. Segundo o jornalista Vene Casagrande, só podia, o comportamento de dar importância apenas ao grupo que disputa a titularidade, esquecer os demais atletas, vem chamando a atenção nos bastidores. Na sequência, relatou que Sampaoli não deixa de pedir reforços ao dirigente. Porém, existe a visão que o técnico já possui um elenco de extrema qualidade nas mãos, mas ainda não encontrou o time apontado para ser titular. Essa pessoa da diretoria do Flamengo disse o seguinte: o Sampaoli é muito esquisito. Ele gosta de dar atenção aos jogadores que são titulares. Parece que só os titulares realmente gostam do Sampaoli. E entram em todos os jogos. Não dá atenção ao restante. Ele já disse que quer 18 jogadores muito bons. E o resto, os meninos da base entram, caso necessário. Vive pedindo contratações, mas ele nunca teve um elenco como esse. Não consegue formar um time, apesar do elenco. Antes da bola rolar, Flamengo e São Paulo, São Paulo vem optando em manter um mistério absoluto sobre o time. Sendo assim, jogadores não sabem os quais estão mais cotados para jogar. E ele não esboçou nenhum time titular contra o São Paulo. Isso que chama atenção internamente. Muitos jogadores não gostarão de saber apenas na preleção. Meus amigos, parece inclusive que ele vai repetir o mesmo time que perdeu para o Olímpia, né? Porque é uma das acusações em relação ao Sampaoli, são 30 jogos sem repetir o time. Então, assim, o Sampaoli, meus amigos, ele já está ali tentando salvar o emprego. Se ele repetir o time, se ele repetir o time, né? É uma amostra notória que ele quer segurar o emprego de qualquer maneira. Então, né, aquela crítica, entre outras, né, ah, ele não repete os jogos, ele vai repetir para segurar o emprego, para tentar segurar o emprego. Mas o Sampaoli é um morto-vivo, né, é um zumbi dentro, e um cara que tem um histórico de problemas com jogadores por onde passou. Mais uma contratação totalmente sem ciência. A diretoria do Flamengo é a diretoria mais negacionista no que se diz respeito à ciência do futebol. Não quer departamento mental. Felipe Luiz disse: ah, mentalmente a gente está muito abalado. Eles não acreditam nisso, eles acreditam não sei o quê, meus amigos. Eles estão na década de 90. E Rodolfo Landim, sinceramente, tem que parar de achar que o time do Flamengo é o seu brinquedinho. Tem que voltar a fazer o que ele sabe, não se meter no futebol. E hoje ele vai ouvir muito no Maracanã para tomar aquele suco de caju maneiro, né? Galera, vou pedir para que vocês se inscrevam no canal. É muito importante a sua inscrição, e que você acione o sininho para receber notificações sobre os nossos vídeos diários. Vejo você no próximo vídeo. Aquele abraço. Tchau, tchau.